E aí, galera, Peretian com vídeo, com vlog diário. Olha, não fiz ontem, né? Espero que esse telefone não caia. Quando essa subidinha aqui do viaduto, ele cai, né? Mas vamos lá. Tópico de hoje que eu achei legal. Eu tô ficando famoso. Hoje três pessoas me reconheceram, né? A primeira pessoa que reconheceu... Cara, onde é que foi esse negócio, cara? Foi um maluco de um prédio de luxo onde eu fui, né? O cara que viu, falou que viu o jornal, né? Aí a segunda pessoa... Foi onde, cara? Ah, não. Foi um restaurante que eu fui primeiro, né? Um restaurante... É um lugar onde vende peixe, né? O mercado de peixe aqui em Osaka, né? É o mercado central, que em japonês é Chuo Ichiba. Eu fui lá, aí quando eu cheguei... Logo quando eu cheguei, o cara falou: ah, eu vi você na televisão, né? Fã número um, né? E... Depois eu fui nesse prédio de luxo, né? Pegar essa passageira, né? E dali o cara... Primeiro ele fingiu que não me viu. Quer dizer, ele me viu, mas fingiu que não viu, né? Aí ele chegou pertinho, assim, devagar, falou: o que esse cara quer falar, né? Eu pensei que ele queria falar coisa do trabalho, né? Porque ele tinha chamado a passageira, né? Aí ele falou: ah, eu vi você no jornal. Falou: opa, fã número 2. Aí eu vou botar gasolina e tal. Aí o cara me vê, né? O cara lá do posto de gasolina me vê, não fala nada. Segunda vez ele vê: ah, eu vi você no jornal, né? Aí eu falei com ele: vai lá ver na televisão, que eu saí na televisão também, né? Então três fãs me reconheceram. Se falta pedir a assinatura, né? Autógrafo, né? E outro tópico é uma coisa que eu devia ter falado foi ontem, né? Eu fui no centro de táxi, né? Quem é da comuna lá do Zap sabe que eu fui no centro de táxi e dei um curso de coreano. Na realidade, é desnecessário porque eu já atendo o povo em coreano, mas é para questão de tirar um certificado, né? O japonês gosta de certificado, né? E não custa nada fazer a prova, né? Porque eles vão pagar a prova, é 2 mil ienes, eles pagam, né? Se você passa, claro que eu vou passar, né? Tem que passar, né? Foi bom, conheci uma professora coreana. Aí ficou eu, ela e um outro coreano falando sobre o que a gente passa no Japão, né? É realmente o que o estrangeiro passa é coisa incomum, né? Mas então, fiz cursinho, a prova vai ser dia 20 desse mês, né? Se eu não estiver trabalhando nessa firma esse dia 20, vou estar sim. Eu vou lá fazer a prova assim por... simplesmente vou pegar as qualificações que eles precisam, né? Se isso vai me levar a fazer o táxi internacional, não sei, porque eu já estou fazendo na realidade, né? Mas isso aí, galera, esses dois tópicos, né? Deixa eu ir para casa agora que estou cansado. E é Peretian na área. Fui!